Olá, meus amigos, aqui é o Jefferson Will. Estou mais uma vez aí no nosso setor de compressores. Nós trabalhamos com as principais marcas de compressores. Venha até a Copafé, fazer a sua escolha, profissional da área aí, ó. Você que trabalha com ferramentas pneumáticas, venha até a Copafé. Você que trabalha com pintura, venha até a Copafé. São vários compressores, várias marcas, muitas variedades. Na Copafé você encontra qualidade, variedade e, é claro, a maior loja do Brasil.